aí pessoal, tudo bem? Aqui é o Jackson. E sim, eu percebi que depois de um tempo, fiquei muito tempo sem postar vídeo. Mas esse vídeo é especial. Primeiro para dizer que, e sim, vai continuar o canal, mesmo não tendo vídeo com muita frequência. E esse vídeo é especial, acho que só pela imagem já devem ter notado. Que é um vídeo que, ó, eu tava querendo muito fazer de react. Que é do último Ronin. Pra quem não manja muito essa história, isso é uma história das tartarugas ninja. Mas eu acho que eu vou mais explicar isso no final. E eu confesso que eu sou fã das tartarugas ninja. Porém, eu não assisti meio que todos eles. Eu assisti mais aos filmes. Pra quem não manja, tartarugas ninja teve filme. E alguns filmes bem bons. E alguns filmes que também foram bons, mas hoje em dia, quando parar no esquecimento, quase ninguém mais assiste. Lembro dos filmes. Isso. E é claro, tem aquela versão da Nickelodeon, tem, acho que tem duas agora, qual é o outro nome? O Despertar das Tartarugas Ninja. Esse eu não assisti todo porque não me chamou muita atenção. Eu gostei mais do clássico. Mas enfim, vamos. Vocês já sabem o esquema. Se inscreva no canal, deixe o gostei, compartilhe e vamos pro vídeo. Me sinto vivo, mas viver até que tenha um fim. Não estou sozinho, pois carregarei vocês em mim. Buscando vingança ao luar. Até só um de nós dois estar. Eu já tive um nome que há tempos não ouço. Eu me cansei de lutar guerras usando honra. Eu sou que sempre fui a porra de um monstro. De quem me tirou eles, hoje eu vou me vingar. Família atacada por todo o clã do pé. Rafa, mantenha a calma. E por que eu deveria? Eu não sei mais o que fazer. Não faz nada, tá decidido. Não vou recuar igual você, deixa que eu resolvo sozinho. Foi quando vem o Rafael, Léo, em busca do nosso em volta. Do House e do Japão. Eu dei minha família morte por meus irmãos. Meu pai então. Carrega todo isso nem de hoje, man. Eu não vou me entregar até que Hiroto tenha um fim. As tuas espadas se saem, o meu ódio não cai. Vai ficar tudo bem, pois estamos contigo. Pra vingar meus irmãos, pra vingar o meu pai. Vai, mate aquele maldito. Eu não vou recuar, pois não é o que o ninja faz. Eu devo me vingar pra que eu consiga paz. E quando anoitecer, a dor terá um fim. Como posso vingá-lo? Eu sei que nunca fui digno de os chamar de irmão. Eu sei que perto de vocês sou um fracasso. Então, hoje minha história tem uma conclusão. Eu sinto tanta falta de vocês. E toque baixo, marco a sepultura. Estou pronto pra vê-los mais uma vez. Me desculpa. Não, eu não posso morrer assim. Virou dos desgraçados. Vai pagar pelo que fez com o Stitch, Donatello, Rafael e o Leonardo. Guarde minhas palavras, pois irei caçá-lo até te deter. Venha com exército, venha sozinho, eu irei matar você. Não meta sua filha nisso, pois é um caminho sem volta. Tecnologia aumentada, seu treino começa agora. Pode ser super humana, mas melhor se preparar. Se quer pra guerra, então venha mais lute para matar. Esse é o seu fim, Hiroto. Te esmaga com o chaco até que você seja morto. Mas se seu
ilusão me atingiu. Sei que o vinho só me consumiu. Que assim me prometa que vai cumprir minha última lição. O que é a paz? Não preciso me esconder. Pelo amor de Deus. Tipo, eu sou fã das Tartarugas Ninja, mas não dos mais recentes que tivemos, como foi o da Nickelodeon. Mas eu sou fã da história mais antiga. Eu só não lembro mais dos episódios, mas eu lembro que assistia acho que dois filmes. Um Tartarugas Ninja 3 e o outro. E acho que assisti, se não me engano, eu lembro também de ter assistido Fora das Sombras, e esse, que é o mais recente o filme. Mas eu lembro de ter assistido os antigos, que era mais os personagens de fantasia. Agora, o que, que eu tenho pra dizer sobre essa história? Bom, pra quem não entendeu a história do último Ronin, já vou dar uma dica, um spoiler. Pra se você não viu a história ou algo por aí, então sai daí, porque pelo amor de Deus, a história é muito boa pra você não saber da história. Agora, resumindo, essa tartaruga aí é na verdade Michelangelo. E eu no início eu suspeitava que era algum personagem desconhecido. Mas não, é o Michelangelo. E eu achei interessante o personagem, esse bem estilão Batman. Tipo, todo de preto, porque assim, o Michelangelo sempre foi um personagem mais comédia no grupo. Nunca foi de levar a sério. Aí também, ó, pra quem não entendeu, esse tal de Giotto, ele é meio que neto do Destruidor. E ele foi responsável por matar as tartarugas. Tanto que, se eu não me engano, a morte aconteceu em ordem. Foi primeiro o Rafael, aí depois foi o Leonardo, aí depois foi o Donatello. E o Mestre Splinter foi junto com o Donatello. O Casey eu acho que morreu foi junto com o Leonardo, se eu não me engano. Mas se eu me engano foi assim que rolou as mortes. E os três morreram na guerra ainda, assim. A única que sobrou foi a April e Michelangelo e a filha dela. Agora o resto é só vocês verem na história. Mas, meu Deus, eu sei lá, ó, se você for ouvir essa música, eu recomendo você usar muito fone. Por isso que eu aumentei o volume pra mim. Porque o meu fone tá tragado e eu, né, não ia adiantar muito usar. Mas pelo amor de Deus, eu recomendo usar fone mesmo. Porque tu consegue sentir mesmo o sentimento do personagem da música. É principalmente o sentimento de angústia e de dor. Porque só pra ter um spoiler. É só um spoiler pra vocês terem noção. No final ele morre também. Ele termina o que ele tinha que comer, que ele começou, que é matar o Ryo. Aí ele morre e deixa aquela filha daí tipo, que era aprendiz dele, que ele treinou ela. Pra ajudar ele na luta. Aí ele morreu e ela virou meio que a ninja nessa história. Agora eu só tô esperando pra continuar a história, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, você tá me zoando que de tantas tartarugas ninja, essa história e não teve uma continuação. Não podia ter outra vez a história do último Ronin. Um último Ronin 2, mas não. Pra que pedir algo que já tá bom? Que já é maravilhoso. Eu não quero estragar o que é maravilhoso. Mas enfim, espero que tenham gostado do vídeo. Se inscrevam no canal do LBK. E se inscrevam nesse canal se quiserem ver mais vídeos. Isso. Vamos voltar com as gameplays normais. Isso. E os vídeos no outro canal também. Bem, mas por enquanto, tu não tenham pressa. Os vídeos vão aparecer com o tempo. Até a próxima.